Tropa, passando aqui para lembrar vocês que o projeto da açãozinha dos R$500 ainda não completou 100%. Ainda dá tempo de vocês adquirir bilhetes para concorrer R$500 no Pix. Esse projeto da açãozinha, rapaziada, sou eu que estou fazendo para vocês, beleza? A moto, como é que eu faço para participar dessa açãozinha? Rapaziada, para vocês participar dessa açãozinha, vocês vão precisar investir apenas 49 centavos, que é o valor de cada bilhete, para vocês poderem concorrer. Lembrando, rapaziada, que eu só posso realizar o sorteio quando completar 100%. Por isso, estou aqui lembrando a vocês, tropa, para vocês participarem, para a gente completar logo 100% e realizar o sorteio que é pela Loteria Federal. Então peço essa ajuda a vocês, rapaziada. O link da açãozinha tá aqui na descrição do vídeo e também nos comentários fixados, fechou? Salve, rapaziada, começando mais um Visão Insano. E bom, tropa, no vídeo de hoje vou passar pra vocês a melhor sensibilidade pra subir capa depois da atualização. Ela tá grudando full vermelho com todas as armas. E você colocando essa essência atualizada com a melhor DPI do vídeo, você vai ter a essência perfeita. Mas antes de eu estar passando essa essência, só quero pedir pra vocês, rapaziada, pra apenas estar valorizando o nosso trampo, metendo a porrada aí no botão do legal pra cima. Você deixando o seu like, vai estar me motivando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, meu pivete, não fica de fora da tropa do Moto FF. Já se inscreve e ativa o sininho das notificações na função todas, pra toda vez que eu passar uma essência perfeita, você não ficar aí desatualizado. E essa essência, rapaziada, tá subindo capa em todos os modos nessa atualização. No 4v4, CS, Gladiadores, Ranqueada. E quando você estiver jogando com essa essência, geral vai dizer que você tá cheatado, porque você vai dar só capa. E não é só com uma arma, é com todas as armas do jogo, meu parceiro. Mas se liga, minha tropa, pra ela ficar perfeita feita no seu celular e você conseguir subir capa igual cheat, é obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações que eu vou estar passando no vídeo pra você. Garanto que se você fazer todo o passo a passo, tudo certinho, colocando a sense e as configurações do vídeo, você vai sair daqui com a melhor sensibilidade do cenário. Você vai conseguir deixar sua taxa de HS alta, a sua jogabilidade vai ficar melhor e você vai estar oprimindo geral aí no cenário. Então aqui é bem garantido, meu parceiro, que você não vai perder tempo, porque hoje eu vou passar pra vocês uma sense totalmente cheat para essa atualização, para todas as armas, para você tá massa no geral mais no cenário. Então já arregaça aí seu dedo no botão do like, hein, minha tropa. Bora que bora bater a meta de 900 likes. Se bater, rapaziada, vai estar me motivando sempre mais, para estar sempre aqui passando as melhores sensibilidades perfeitas para vocês. Então sem mais enrolação, meu pivete, bora que bora para as melhores configurações. E a primeira configuração, ela se chama aí velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. E dependendo também de alguns celulares, ela pode ser chamada aí de velocidade da rolagem, mas é tudo a mesma função, meu parceiro. E você vai colocar aí toda do jeito que tá passando na tela. Então você vai colocar sua velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, você vai colocar aí todas no máximo e vai diminuir apenas duas casas, fechou? Próxima configuração, bora que bora tá indo pra sensibilidade. Bora começar aí pelas DPI, rapaziada. Vou tá passando as três melhores DPI dessa sense. Vou passar uma DPI abaixo de 600 para celulares que não suportam DPI alta e outra acima de 600. E também vou passar uma DPI bônus. E essa minha tropa, eu vou deixar lá nos stories do meu Instagram, que é isso que tá passando na tela. Então se você ainda não me segue lá no meu Instagram, já me segue lá, hein, meu pivete. Que sempre que eu postar vídeo aqui no canal, eu sempre vou deixar a DPI atualizado lá nos meus stories. Lembrando que os stories somem depois de 24 horas. Então não perde tempo, minha tropa. Se você quer DPI bônus, já corre lá. E a primeira DPI, você vai colocar aí no 551. Pra quem gosta de DPI baixa, essa tá perfeita. E lembrando que alguns celulares, ela pode pular pra outro número. Já em outros não, mas não tem problema. E se liga, rapaziada. Espera a sensibilidade dessa DPI que eu vou falar, mas vou passar a segunda DPI acima de 600 para celulares que suportam uma DPI mais alta. E você vai colocar essa DPI no 711. E também se ela pular para outro número, não tem problema, mas coloca que tô falando, hein, meu pivete. Bom, rapaziada, a próxima configuração vai estar melhorando aí o desempenho do celular de geral, que tem lags, queda de alto FPS. E essa função vai estar ajudando aí no desempenho para seu celular tá rodando um jogo suave. E você vai estar achando essa função em opções do desenvolvedor, pede onde fica a sua DPI. E essa função, minha tropa, ela se chama aí escala de animação, escala de transição e animação de janela. E provavelmente no celular de vocês, essa função vai estar tudo no 1.0 ou no 0.5. E você vai estar trocando elas para o desligado. Ou seja, vocês vão colocar aí a escala de animação da janela no desligado. A escala de transição você vai colocar no desligado. E a animação de janela também você vai colocar no desligado. Essa função vai ajudar a otimizar seu celular para parar de ficar lagando e parar de dar
da queda de alto FPS e também vai estar dando um bom desempenho na sua AdSense, hein? E bora que bora para a próxima configuração. E essa é uma das mais importantes para me degrudar fácil na cabeça. E essa função fica aí no HUD e sempre precisa a gente estar mexendo, que é achar aí o tamanho ideal do botão de atirar. E eu estou trazendo os 3 melhores botões de atirar atualizados para essa AdSense. Então pega a visão, rapaziada. O primeiro tamanho que você vai colocar aí é no 46. O segundo você vai colocar no 52 e também o tamanho 58. Mas primeiro você faz o teste com seu próprio tamanho de botão de atirar. Se caso não der certo, é só colocar esse que falei, fechou? Bom, minha tropa, agora só bora que bora para as configurações que vai estar dando bastante auxílio na sensibilidade. E começando aí pelo tempo de permanência. O tempo de permanência, você vai deixar ele ativado e vai colocar no curto. O tamanho de texto ou tamanho de fonte, você pode deixar aí no padrão para celulares que tem a sense alta. Já para celulares que tem a sense baixa, deixa no pequeno. O cursor do mouse grande, você vai deixar desativado. E o atraso tocar e pressionar, você vai deixar ele ativado e também vai colocar no curto. Bom, rapaziada, agora só bora que bora para melhor sensibilidade. E lembrando que a mesma sense, ela também funciona para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de boa, hein, doidão, que geral vai ser daqui dando só capa. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade dessa atualização, só quero estar mandando um salvezão para minha tropa que comentou no vídeo passado melhor sensibilidade. Então bora que bora. E o salvezão de hoje vai para o meu parceiro Thaleson. Um salve para o meu mano Santos SP. Um salve aí também para o meu parceiro Smoke FF. Um salve aí também para o meu mano Henrique. E um salve para o meu mano Isaac. Tamo junto, minha tropa. Valeu a todos por estar sempre marcando presença. E esses foram os salvezão de hoje. E pra você ganhar um salvezão no próximo vídeo, igual a rapaziada de hoje, é só você comentar nos comentários aqui desse vídeo, melhor sensibilidade, igual tá passando na tela. E se caso você comentou no vídeo passado e seu comentário não apareceu no vídeo de hoje, não desiste de comentar não, hein, meu parceiro. Que qualquer hora, seu comentário vai ser sorteado pra você ganhar aquele salvezão aqui em vídeo. Bom, meu pivete, agora se liga. Vou estar passando pra vocês a sensibilidade perfeita dessas configurações. E bora que bora tá começando aí pela sense do ponto vermelho. Você vai colocar aí no 100. A mira 2x você vai colocar no 96. A mira 4x você vai deixar no 98. A WM você vai deixar no 31. E a olhadinha você vai colocar aí no 47. E não esquece, meu parceiro, da sense da geral. Mas primeiro, rapaziada, antes de vocês pegarem a sense da geral, só quero pedir pra vocês, minha tropa, que vocês comentem nos comentários duas vezes pra qual celular você quer a sense do próximo vídeo. Vou estar de olho todos que vai comentar, em minha tropa. E você vai colocar aí a sense da geral, meu parceiro, no 92 ou no 94. E lembrando também, minha tropa, que aqui na descrição desse vídeo e nos comentários afixado, tem um link das configurações do Talkback atualizado e acesso com interruptor, que você pode estar colocando junto com essa sense para deixar ela bem ajustada. Então não deixa de passar aí para conferir, hein? Então é isso, minha tropa. Hoje passei a melhor sensibilidade depois da atualização para vocês dar só capa. Então não perde tempo, hein, rapaziada. Já corre pro jogo. Coloca a sensibilidade e as configurações do celular igual a do vídeo, tudo certinho, para você não ter nenhum problema com sua sense e você conseguir amassar geral aí no cenário. E estamos chegando aí ao fim de mais um videozão insano, rapaziada. Muito obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem deixar o seu like, vai ajudar muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma sense perfeita, você não perder, hein? Tamo junto, rapaziada. Deus abençoe a todos e espero vocês no próximo vídeo.